todo mundo no barco. E começou, amado, eles navegar, mas só que de repente, amado, eles mediram ali a água, eles viram que estava chegando no lugar que tinha terra. Eles mediram, estava dando 20, daqui a pouco eles mediram, estava dando 15. Sabe o que isso quer dizer, amado? O barco estava chegando perto de alguma terra. Eu quero te dizer, por mais que seja devagar, o teu barco está chegando perto de alguma terra. O teu barco está chegando perto do porto, e você vai desembarcar. O vento começou a levar eles para a terra, amado. Só que toda escolha gera uma consequência. Eles não escolheram o aviso de Deus. Toda escolha gera uma consequência. E eles pensaram que o problema deles tinha parado ali. Não, o Paulo está no barco. Paulo agora está na direção do barco. Nós estamos chegando perto da terra. Sabe o que aconteceu, amado? O barco encalhou. Olha só, amado. Paulo não tinha nada a ver, amado. Eles que não obedeceram a voz de Deus, mas porque ele estava no barco, ele sofreu também. Amado, tu tá vendo, tem irmão que não está obedecendo, que não está recebendo o aviso de Deus. É melhor você sair de perto dele, senão você vai afundar no barco com ele. Você tá vendo teu irmão que desobedece, você tu tá falando com teu irmão, você aconselha todo dia, não para com isso. Irmão, Deus me revelou, Deus me mostrou, para com isso. Se você ficar perto dele, você vai afundar com o barco. Que o barco, quando caiu, amado, a onda começou a bater na proa do barco. Sabe o que aconteceu? O barco quebrou. Imagine 250 e poucos anos, tudo pulando no mar gelado. Tudo pulando, estava perto da terra, mas ainda estava longe. Ainda tinha onda, ainda tinha mar gelado. Todo mundo, eles começaram a se abraçar em qualquer coisa. Paulo ali no meio, porque eles não escutaram o aviso de Deus. Só que o vento, amado, favoreceu eles. O vento começou a levar eles para perto da terra. O vento começou a levar eles para perto da terra. Mas como eu te disse, amado, estava inverno. Estava frio. Paulo estava há bastante tempo naquela água. Ele estava quase com hipotermia, amado. Você não está entendendo onde eu vou chegar. Mas eu estou te dizendo porque a fogueira já está chegando, amado. Nós vamos chegar na revelação da mensagem. Isso aqui é apenas introdução. A introdução tem 44 versos e a mensagem é 3 versículos só, amado. E eles começaram a ouvir, o vento começou a soprar eles. Só que eles já estavam desesperados, amado. Só que eles já estavam com frio. Era inferno. Eles estavam dentro da água. Eles estavam com o corpo gelado. Imagine o Paulo gelado. Paulo, quando escreve uma carta de Timóteo, irmão, ele fala, traz a capa antes que o inverno chegue. Tu não está entendendo não, mano? Você não espera você ficar frio. Você não espera chegar o inverno na tua vida. Pega a capa, amado. E Paulo estava quase que hipotermia. A água estava abaixo de zero. Eles estavam por cima de alguma madeira. E o vento soprando indo para a praia. E é aqui que eu quero chegar no capítulo 28, amado, onde nós lemos. Quando Paulo chega na praia, os 8 soldados, os marinheiros, os restantes dos presos, pararam na praia. O que adiantou eles pular do barco? O que adiantou eles, aleluia, confiar na palavra de Paulo, pegar alguma madeira para chegar até a praia e morrer na praia de frio? Xandandarabá. Ninguém vai morrer de frio aqui nesta noite. Ninguém vai morrer aqui de frio nesta noite. Você já chegou até aqui, então você não vai parar. Você não vai deitar na praia. Você vai prosseguir, amado. Sabe o que aconteceu, amado? Todos eles chegaram salvos na praia. Só que teve uma diferença. Paulo, quando ele olhou a fogueira, amado, sabe o que Paulo fez? Eu não posso ficar frio. Eu não posso existir espiritualmente. Eu não posso morrer de hipotermia. Eu não estou acostumado com o inverno. Eu estou acostumado com o calor do Espírito Santo de Deus. Eu já estou com frio há muito tempo por causa do vento. Paulo sentiu frio. Não foi por causa dele. Foi por causa daqueles mestres que não escolheriam escutar Paulo. Tu está me entendendo, irmão? Não está falando por causa dos outros. Só que você não está, olha, o teu irmão, aleluia, gosta do Santo Espírito de Deus. Se o teu irmão está deixando a fogueira do Espírito Santo apagar, o problema é dele. Busca você sozinho, amado. Vai orar, vai pro monte, vai pra consagração, vai pro culto de novo, amado. Sabe o que aconteceu? Paulo, quando olhou a fogueira, ele olhou para trás.
Paulo estava com frio, amado. Paulo estava cansado, era 14 dias naquele problema, amado. Só que ele falou, eu estou avistando uma fogueira. Eu estou avistando uma fogueira. Eu estou avistando uma fogueira. Mas aqueles que estavam com ele também avistou. Só que os que estavam com ele ficaram na praia. Mas Paulo não. Eu tenho que ir em direção à fogueira. Eu tenho que ir em direção à fogueira. Eu tenho que ir em direção ao Santo Espírito Santo de Deus. Eu não posso morrer de frio. E diz a palavra, irmão, que os bárbaros estavam olhando quando eles chegaram na praia. Sabe quem são os bárbaros, amado? Todozinho, olímpio. Aleluia, o pessoal no teu trabalho, até o pessoal na tua igreja, ele só está te olhando para ver se você vai morrer na praia ou se você vai em direção à fogueira. Para ver se você vai morrer de frio na praia ou se você vai se esquentar na fogueira. E diz a palavra do Senhor, mas que Paulo, ele começou a andar fraco, com frio, com fome, cheio de problema. Amado Paulo, amado, ele tinha menos preparo físico do que aqueles marinheiros, do que aqueles, amado, aquele exército que estava lá, amado. Seu papo, não posso morrer de frio. Eu não posso morrer de frio. O problema é deles que eles vão ficar na praia. Eu não posso morrer de frio. E Deus ainda fez uma promessa para mim e para aqueles que estão lá na praia. Nenhuma alma vai perecer. Nenhuma alma vai perecer. Ninguém vai morrer de frio. Sabe o que Paulo faz, amado? Cheio do poder dos anjos, começa a catar lenha. Amado, separamos os Deus que nós lemos, amado. Estava chovendo e ainda estava frio na praia. Aonde Paulo arranjou um machado para cortar lenha? Explica aí, amado. Os bárbaros olhando, o povo estava com eles tudo na praia, e Paulo catando lenha para deixar a fogueira acesa. Porque se Paulo não cata lenha, a fogueira ia apagar. E se a fogueira apaga, ia morrer todo mundo de frio. Paulo tirou força de onde ele não tinha para catar lenha. Estava chovendo, estava frio, estava tudo molhado, madeira molhada, graveto molhado. Só que Paulo falou para o Deus, eu não posso morrer de frio. Eu não posso morrer de frio. Eu não posso morrer de frio. Paulo começa a catar madeira, mano. Porque ele pensa, eu não posso morrer de frio, não posso matar eles. Tem bárbaro me olhando, sou fracassado, se eu não acender a fogueira. O que será de mim? Vão falar, os bárbaros vão falar de mim. Chegou um povo aqui na praia e morreu todos eles. Eles deixaram a fogueira apagar. Amado, não deixa a fogueira apagar, amado. Por mais que o vento venha bater no teu barco, amado. Por mais que o frio venha chegar no teu lar, onde você está, amado. Não deixa a fogueira apagar, porque é o único sinal de vida. O fogo. E a fogueira estava apagando, amado. E a fogueira estava apagando. E caindo chuva na fogueira. Só que Paulo falou, eu não vou deixar a fogueira apagar. Nenhum desses vão morrer. E os bárbaros não têm que olhar minha vitória. Eu vou acender essa fogueira. Convida a igreja a ficar de pé em nome de Jesus, amado. Porque ontem de novo continua, irmão, me ajuda a catar lenha, amado. Me ajuda a catar lenha. O vento está batendo forte no meu barco, eu estou cansado, eu estou fraco. Me ajuda a catar lenha! Não deixa eu catar lenha sozinho! Peça ajuda ao meu irmão, amado! Mas meu irmão não deixa eu catar lenha sozinho! Me ajuda a deixar a fogueira acesa! Ô Pai! Ô Pai, tu sabes quando essa irmã dessa mesa, Pai! Sofre para deixar a fogueira acesa! Ela está talhando no frio! Ela não importa! Ela está talhando tudo quanto é tempo, Deus! Fortalece os teus irmãos! Aleluia, com o poder dos poderes! O Espírito Santo pode incendiar o coração dela, Deus! Ô, mano, você não veio aqui à toa, mano! Você veio aqui pegar lenha para acender a fogueira no teu lar! Você veio aqui pegar lenha para acender a fogueira lá no teu ministério! Você veio aqui pegar lenha para acender a fogueira em tudo onde você estiver, amado! O fogo do altar não pode se apagar! O fogo do altar não pode se apagar! Deus falou com você, Moisés!